Olá, amigos ligados na TV Câmara de Tupã, a TV do povo. Estamos chegando com mais um programa em ponto, trazendo muitas novidades na área do audiovisual, teatro e dança para você. O programa em ponto é fruto de um termo de cooperação técnica, firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. E você assistirá no programa em ponto de hoje. E confira agora a agenda cultural de Tupã e região. E vem aí o 14º Festaete, que é o Festival Nacional de Teatro de Tupã. Desta vez compondo o Prêmio Nacional de Artes da Estância Turística de Tupã. Uma grande parceria entre a Prefeitura de Tupã, a Secretaria de Cultura de Tupã, o Grupo Ágape de Teatro, Grupo Ágora de Teatro e Grupo Fênix de Teatro. O festival vai acontecer de 4 a 11 de julho. Em breve, mais informações para você. Venha fazer parte do Grupo Ágape de Teatro. Os ensaios acontecem todas as terças-feiras a partir das 18 horas e 30 minutos e aos sábados a partir das 13 horas e 30 minutos. Grupo Ágape está de portas abertas para você e está preparando o espetáculo A Megera Domada para a estreia logo no mês de maio. Portanto, procure o Grupo Ágape de Teatro se você tem vontade de fazer teatro, ou seja, vontade de se tornar ator ou atriz. O endereço do Grupo Ágape é a rua Antônio José Lemos, número 45, na Vila Independência. Mais informações pelo telefone 3441-2281 ou pelo telefone celular, que é o 99643-8930. Venha fazer parte da família do Grupo Ágape de Teatro. O Clube de Astronomia de Tupã está formando neste ano a sua 12ª turma do curso. As aulas são divididas entre teóricas e práticas, tanto na sala de aula da Escola Estadual Índia Vanuíri, quanto com as observações que são feitas no aeroporto de Tupã. Durante o curso, que é totalmente gratuito, são disponibilizados para os alunos telescópios, binóculos, explanações, vídeos, entre outros. O curso é ministrado por Denis Trisoglio e Ivan Marques de Oliveira e acontecerão todas as terças-feiras, às 20 horas e 30 minutos. Os interessados podem comparecer à aula na Escola Estadual Índia Vanuíri, entrada pela Rua Guaianazes. Aprenda sobre as estrelas, constelações, planetas e galáxias. Convida o professor Denis Trisoglio. Acompanhe agora o quadro Bela Vida. Este quadro é uma parceria entre o Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior. Assista agora a mais uma dica literária, parceria Grupo Ágape de Teatro e a editora LEPM. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs 552, em frente à Rodoviária Velha.
Fone 14-3496-4740. Assista agora, no segundo bloco do programa Em Ponto, a mais um curta-metragem, fruto da parceria entre o Grupo Ágape de Teatro e a Associação Cultural Quinofórum da capital paulista, que trabalha muito forte na difusão do audiovisual por São Paulo e também em todo o país. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupan Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.
Terceiro bloco do programa Em Ponto e você assistirá agora a mais um curta-metragem. Parceria Grupo Ágape de Teatro e Associação Cultural Quinofórum da capital paulista. Encerramos assim mais um Programa em Ponto. Lembrando que o Programa em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. Esperamos que você tenha gostado do programa e queremos a sua companhia no próximo Programa em Ponto. Até lá! SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupan Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.